tarde. Sejam todos bem-vindos ao nosso segundo encontro do dia no evento Institucionalização do Uso de Evidências em Serviços de Saúde rumo ao fortalecimento da rede estadual para o uso de evidências. Eu sou Ana Paula da Costa Marx, professora do Instituto de Biociências da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul e serei a moderadora da oficina Portfólio de Evidências do Ministério da Saúde. Para isso, eu convido a Roberta Borges Silva, que é nutricionista e mestre em nutrição, especialista em economia e avaliação de tecnologias em saúde. Possui experiência em saúde baseada em evidências. Atualmente, a Roberta é consultora técnica da Coordenação de Evidências e Informações Estratégicas para a Gestão em Saúde do CETIC, Ministério da Saúde. Roberta, muito obrigada pela sua participação e que veio engrandecer, né, o nosso encontro. E a gente vai aprender um pouquinho com você nessa tarde de hoje. Muito obrigada, seja bem-vinda. Muito obrigada, Ana, todo mundo da organização do evento. Primeiramente, eu queria agradecer ao convite, né, para poder participar e compartilhar um pouco da nossa experiência no Ministério da Saúde. Para a gente é muito gratificante, né, poder compartilhar nossa experiência. A gente sabe da importância de mostrar para os outros como que a gente faz e também aprender, né, com outras pessoas. Certo, então eu vou iniciar uma apresentação mais assim para a gente conhecer um pouco do nosso trabalho, certo? E depois a gente abre para perguntas, né, discussões. Então, hoje eu vou falar um pouco com vocês sobre o portfólio de evidências do Ministério da Saúde. Então, como a Ana bem colocou, né, eu trabalho na coordenação de evidências e informações estratégicas para a gestão em saúde do DECIT, né, no Ministério da Saúde, tá? E aí, a gente, né, enquanto coordenação de evidências, só para dar uma localizada para quem não conhece muito bem como que é a estrutura do Ministério, a gente está lotado, né, no Departamento de Ciência e Tecnologia e na Secretaria de Ciência, Tecnologia, Inovação e Insumos Estratégicos do Ministério da Saúde. Certo? Então, atualmente, o Departamento de Ciência e Tecnologia é o órgão público no Brasil responsável pelo fomento à pesquisa em saúde no Brasil, certo? É o principal órgão público responsável por esse fomento, tá? E aí, dentro desse departamento, a gente possui várias coordenações, né? Então, para além da nossa coordenação, a gente tem a Coordenação Geral de Pesquisa Clínica. A gente tem a Coordenação Geral de Fomento à Pesquisa, certo? E também a Coordenação Nacional de Ética em Pesquisa está inserida no nosso departamento, certo? E aí, a Coordenação de Evidências, né, atua no âmbito desse departamento e a nossa missão é apoiar a promoção do uso sistemático e transparente das evidências científicas para a tomada de decisão em saúde. E aí, dentro das nossas diversas ações e pensando nessa missão, o que que a gente tem feito para poder alcançar essa missão, né? A gente atua por meio do portfólio de evidências, que eu vou mostrar para vocês um pouco mais na frente. A gente atua como Secretaria Executiva da EVPnet Brasil, que é a rede para políticas informadas por evidências, é uma iniciativa da Organização Mundial da Saúde, certo? Que possui escritórios regionais em várias localidades do mundo, tá? E aí, a gente no Brasil, né? A gente, enquanto Ministério da Saúde, coordena essa rede, que está passando por uma fase de reestruturação. A gente também participa da Coalizão Brasileira para Evidências, que é uma iniciativa que está sendo criada agora com várias instituições. A gente tem representantes, de órgãos públicos, institutos de pesquisa, universidades, empresas, né, microempresas e outros tipos de parceiros, no sentido de unir, né, dentro dessa rede, uma rede maior ainda de instituições e pessoas que trabalham para evidências científicas pensando em políticas, certo? Não só para a saúde, mas para outras áreas, como educação e trabalho. Então, a gente também atua no âmbito dessa coalizão e, né, assim, nossa principal força aí também, né, para alcançar essa missão de promover o uso sistemático e transparente das evidências, vem por meio das nossas parcerias, certo? Seja parceria, né, institucional, participação em eventos como esse evento, né, compartilhando e fazendo esse intercâmbio de atividades,
Tá? Então, essas são as nossas, assim, de modo geral, nossas principais ações para alcançar essa missão. E aí, para quem, né, está entrando agora para assistir essa fala e conversar aqui com a gente, né, eu trago essa pergunta: por que que a gente precisa produzir evidência para apoiar a tomada de decisão, né? E aqui eu vou falar do nosso contexto, que é da saúde, tá? Então, por que que a gente precisa produzir evidência para apoiar a tomada de decisão em saúde? E aí eu coloquei aqui dois principais fatores que são muito importantes quando a gente fala em saúde pública, né? Principalmente considerando o contexto do Sistema Único de Saúde, que é um sistema muito grande, dos maiores sistemas de saúde do mundo, que possui sua complexidade, e também considerando toda a abrangência territorial e cultural do Brasil, certo? Então, o primeiro ponto que eu gostaria de falar é a lacuna entre o saber e o fazer, né? E aí, essa fala, para quem está inserido nesse contexto de políticas informadas por evidências, é uma frase muito ouvida, certo? E aí, aqui, falando, né, direcionando minha fala principalmente para quem está na universidade, para quem é aluno de graduação, de pós-graduação, né, pesquisadores, a gente busca aproximar, né, o saber e o fazer. A gente sabe que normalmente o saber ele é produzido dentro das universidades, né? Dentro da escola, da universidade, então por meio das pesquisas, iniciação científica, certos editais de pesquisa, né? A pesquisa ela é a nossa principal ferramenta para gerar o fazer, né? Para produzir conhecimento. E o fazer ele já está do outro lado, né? E aí agora eu falo com quem trabalha na gestão, em saúde pública ou na saúde privada também, quem trabalha na assistência à saúde, essas pessoas que trazem para a gente o fazer, né? Que é pegar esse conhecimento e colocar em prática para dar assistência à saúde, para dar todo o apoio que a população precisa quando a gente fala de saúde. Né? E a gente sabe que existe uma distância, existe uma ponte entre todo esse contexto e todo esse conhecimento que é produzido dentro das universidades, dos institutos de pesquisa e daquela pessoa que está lá na ponta, né? Do enfermeiro, do dentista, da nutricionista, né? Ou do próprio gestor estadual, municipal, que precisa de um conhecimento específico para tomar alguma decisão, né? Mas não necessariamente ele tem acesso a isso. Então, por isso que a gente fala dessa lacuna. Existe esse espaço no sentido dessas duas pessoas, né, não necessariamente estarem próximas, estarem em contato, e também considerando o tempo, né? Quando a gente fala de pesquisa, principalmente se a gente for falar de pesquisa básica, a gente sabe que a pesquisa tem o tempo específico, né, para sua condução, para coleta de resultado, para análise, para publicação, né, principalmente de pesquisa científica, de publicação em artigo científico, né, a gente tem aí pesquisadores, alunos que levam 4 anos em doutorado, 2 anos em mestrado, alunos de graduação que trabalham e dedicam, né, bastante tempo para poder produzir algum conhecimento. Então, esse tempo é longo, é um tempo árduo, né? E que, apesar de ele proporcionar essa produção desse conhecimento, não necessariamente esse conhecimento ele vai estar chegando naquela pessoa que está lá no fazer, né? Não necessariamente uma tese de doutorado gerou um artigo, ele não necessariamente está conseguindo atender a uma demanda do dia a dia, né? Uma demanda que a gente tem, por exemplo, hoje. Eu tenho pacientes morrendo na UTI, né, com agravos da COVID, por exemplo, né? Será que eu consigo esperar 2, 3 anos para o resultado de uma pesquisa básica, né? Eu tenho pacientes com câncer, pacientes com HIV, né, com diferentes agravos. Como que eu faço para lidar com essa questão do tempo, né? E aí a produção de evidência científica para tomada de decisão, ela vem muito nesse sentido, para a gente poder encurtar essa lacuna, esse espaço entre o saber e o fazer, entre a produção do conhecimento científico e o uso desse conhecimento para algum tipo de atuação, certo? Seja uma atuação mais na ponta, voltado para assistência à saúde, seja para tomada de decisão na gestão hospitalar, por exemplo, compra de equipamentos, compra de medicamento, né, licitações, capacitação, né, iniciativas educacionais, dentre outras, né, inúmeras. E aí a segunda coisa que eu queria trazer é considerando a complementaridade no processo de tomada de decisão.
né? Quando a gente fala de tomada de decisão, a gente sempre pensa num processo muito amplo, né? A tomada de decisão, principalmente em saúde pública, quando a gente fala, considerando o contexto do SUS, que é um sistema público que depende de recursos, né? Depende de orçamento, né? Depende de aspectos políticos, logísticos, a gente pensa nesse processo complexo, como se ele fosse um ciclo, né? A gente chama de ciclo da política, ciclo de tomada de decisão. Então, a evidência científica, ela vem, se a gente for pensar numa pizza que tem várias fatias, ela é uma dessas fatias para tomada de decisão, certo? Então, junto da fatia, né, do orçamento, a gente tem a fatia da prioridade política, né, da disponibilidade de recursos humanos, de recursos logísticos, e a gente vem, né, com a fatia também do posicionamento da sociedade, né, o posicionamento da sociedade civil, e também com a fatia das evidências científicas. Então, ela atua como uma fatia complementar no processo de tomada de decisão. E isso é muito importante falar, né, porque a tomada de decisão ela não vai ser tomada apenas com base na evidência científica, né? E aí eu falo isso porque a gente costuma ouvir o termo saúde baseada em evidências, né? Mas considerando toda a complexidade do Sistema Único de Saúde e de outros sistemas de saúde semelhantes ao nosso, a gente sabe que a evidência científica não é o único fator, né? Ela não é o único fator determinante para essa tomada de decisão. Então, ela atua como um complemento na tomada de decisão e a gente vai entender um pouco, né, melhor como que isso se dá no nosso contexto, tá? Na nossa coordenação, mas ela é um complemento que traz principalmente a transparência, né, a padronização metodológica, né, e a questão do rigor metodológico, né? A gente sabe o quanto que isso é importante para se considerar, né, no processo de tomada de decisão voltado para a saúde de pessoas, né? Por isso que a gente traz essa seriedade e esse peso das evidências no contexto da tomada de decisão em saúde. E aí, considerando tudo isso que eu falei, a gente da coordenação de evidências tem atuado intensamente para desenvolver e aprimorar esse processo de dar apoio para a tomada de decisão. A gente fala de um contexto específico, que é do Ministério da Saúde, né, do Departamento de Ciência e Tecnologia, do Ministério da Saúde. Vou dar um exemplo de como a gente atua internamente, tá? E aí, considerando toda essa questão da lacuna entre o saber e o fazer e também do processo de tomada de decisão, a gente trabalhou durante um processo de quase 2 anos no desenvolvimento desse material, que é o portfólio de produtos. Né, várias pessoas já conhecem, ele já foi divulgado amplamente em eventos, né, compartilhado com várias pessoas, e aí trago, né, mais uma vez com muita felicidade para compartilhar com vocês, que é o nosso serviço de produção de evidências para apoiar a tomada de decisão. Ele foi um produto elaborado, né, internamente na nossa coordenação, visando atender às demandas do Ministério da Saúde para evidências científicas. Certo? Então, esse produto, ou portfólio de produtos, a gente utiliza ele apenas para demandas internas. Então, a gente não usa ele para atender demandas de outras instituições, outros ministérios, outras instâncias, apenas para atender o Ministério da Saúde. Muito no sentido da gente conseguir proporcionar para os nossos próprios colegas, né, no nosso próprio ambiente, né, uma luz no fim do túnel, quando se trata de várias dúvidas e questões relacionadas à pesquisa que necessitam de alguma evidência científica para apoiar essa tomada de decisão, tá? Então, no que consiste esse portfólio de produtos? Ele é um material que elenca vários tipos de estudos secundários tradicionais e estudos de resposta rápida. Eu vou falar um pouco das respostas rápidas mais para frente, né? Mas esses são os dois tipos de materiais que estão contemplados nesse portfólio de produtos que são utilizados para poder atender a essas demandas do Ministério da Saúde. Então, aqui nesse círculo, eu mostro para vocês, inicialmente, os produtos de elaboração externa, tá? Só para deixar claro, esse portfólio a gente atua de duas formas, né? Utilizando ele. A gente tanto elabora produtos de forma externa, tá? E de forma interna. Os produtos de elaboração externa são esses que estão dispostos aqui nessa roda,
Tá? Então, a gente tem produtos como revisão sistemática, né, que busca evidências disponíveis sobre algum determinado tópico. Então, por exemplo, eu quero saber sobre a eficácia e segurança da vacinação contra a Covid, né, por exemplo. Então, a gente vai na literatura tentar identificar estudos que avaliaram essa eficácia e essa segurança. Certo? Então, a revisão sistemática é um tipo de estudo que aborda, né, esse objetivo. A gente também, por meio desses produtos, a gente elabora revisão de escopo, tá? É um tipo de estudo que é um pouco parecido com a revisão sistemática, tá? Mas ela foca não necessariamente em eficácia e segurança ou acurácia diagnóstica, né, ou prevalência. Ela é um estudo que quer saber do estado da arte, ela quer mapear, né, evidência científica sobre determinado tema, né? Então, eu quero saber qual que é o estado da arte sobre vacinação em grupos de risco, por exemplo, né, para doenças respiratórias, então influenza, outros tipos de coronavírus, né? Qual que é o estado da arte? O que que existe na literatura sobre isso? Né? A gente também fomenta, né, análise de impacto orçamentário. Então, para a gente saber quais são as consequências de se adotar determinada tecnologia em saúde no sistema, né, em algum sistema. Né? Então, por exemplo, se eu incorporar algum medicamento para tratar alguma doença rara, por exemplo, qual que vai ser o impacto disso no orçamento do SUS? Né? A gente fomenta esse tipo de estudo. Também, ainda no âmbito dos custos, né, a gente elabora estudos de avaliação econômica completa, tá? Então, quando a gente busca saber não só qual que é o impacto orçamentário, né, da implementação de alguma tecnologia, da incorporação, mas também em termos de benefícios e custos, qual que é a melhor para o sistema de saúde? Qual que tem o melhor benefício, qual que funciona melhor, qual que é a mais segura e também qual que a que tem o melhor custo para o sistema, né? Então, se analisa essa relação entre custo e benefício. A gente também fomenta síntese de evidências para políticas de saúde, que é um tipo de estudo um pouco semelhante à revisão sistemática, mas que ele aborda uma discussão para além dos resultados de uma revisão sistemática. Então, na síntese de evidências para a saúde, né, síntese de evidências para políticas de saúde, a gente tem o foco bem na política, né? Então, esse tipo de estudo, para além de trazer um resultado de alguma estratégia que é eficaz, por exemplo, vamos supor, para prevenir, né, o abuso de álcool e outras drogas. Para além de mostrar os resultados do que funciona e não funciona, nesse tipo de estudo, a gente faz um detalhamento voltado para a implementação, né, e para aspectos de equidade. E aí, considerando o contexto local onde essa síntese de evidência foi solicitada, certo? A gente também fomenta estudos do tipo parecer técnico-científico. Alguns de vocês já devem conhecer, é um tipo de estudo que é muito utilizado para dar recomendações relacionadas a alguma tecnologia em saúde, né? Então, por exemplo, dentro do Ministério da Saúde, né, junto a outras instituições, a gente tem a Conitec, que é a Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias em Saúde, e essa comissão, ela utiliza dos pareceres técnicos científicos para recomendar ou não a incorporação de alguma tecnologia em saúde no Sistema Único de Saúde. Então, por exemplo, né, é necessário, né, um parecer técnico científico para recomendar o uso de algum medicamento, né, para tratamento, por exemplo, de alguma doença no Sistema Único de Saúde. Então, a diferença desse estudo para os outros é que ele gera uma recomendação, né? E aí essa recomendação é baseada nas evidências, né? E ela carrega consigo também informações como aspectos regulatórios dessa tecnologia, informações sobre custos, então quanto que custa essa tecnologia, qual foi o gasto com essa tecnologia, né, no sistema ou por outras instituições no Brasil. Então, esse é um tipo de estudo que a gente também fomenta com esse foco em recomendações. E, por último, a gente tem esse tipo de produto que é o diálogo de políticas e a síntese do diálogo, né? E o que é esse tipo de produto? Na verdade, ele não é um estudo secundário, mas é um tipo de produto que normalmente acompanha a síntese de evidências para políticas de saúde. E qual que é o propósito desse diálogo,
né? À luz dessa síntese, ou, né, assim, na maioria dos casos, né, à luz dessa síntese, esse diálogo, ele promove o encontro de vários atores sociais que estão interessados nesse tópico. Por exemplo, né, a gente fez uma síntese de evidência para encontrar estratégias eficazes para a prevenção do alcoolismo, né, e do uso de e abuso de drogas, né, e aí isso foi solicitado em um município, por exemplo, município, né, do estado do Mato Grosso do Sul. E aí, depois da elaboração dessa síntese, foi feito um diálogo de políticas para reunir gestores em saúde, tanto estaduais quanto municipais, profissionais da saúde, pesquisadores, representantes da população, da sociedade civil, e outros entes que estejam interessados no tópico de prevenção do alcoolismo, para discutir, à luz dos resultados dessa síntese, quais são as barreiras e os facilitadores para implementar, por exemplo, essas estratégias de prevenção, certo? Então, esse diálogo de políticas, normalmente, ele está acompanhado dessa síntese, tá? E ele ajuda a consolidar e a dar espaço para que essas partes interessadas tenham voz e possam colocar suas prioridades e também os seus pontos de vista quanto à implementação, principalmente considerando esse contexto local relacionado ao tema específico. Então, como vocês podem ver, são vários tipos de produtos que a gente elabora externamente, tá? E aí, só falando um pouco sobre esses estudos secundários, para quem não conhece os estudos secundários, né, que são esses estudos que a gente falou acima. São estudos que usam como principal fonte de dados os estudos primários disponíveis na literatura científica. Então, aqueles artigos científicos que a gente identifica nas bases de dados, então na Cielo, no PubMed, né, e outras fontes de informação. E também publicações institucionais, então, por exemplo, relatórios da Organização Mundial da Saúde, algum posicionamento de uma sociedade brasileira médica, por exemplo, né, algum documento, alguma publicação oficial de algum órgão de gestão, então uma portaria, né, um manual, né, um guia, né, do Ministério da Saúde ou de alguma secretaria de saúde, por exemplo, ou de outra área, e também teses e dissertações. Então, esses daqui são as principais fontes de dados que a gente utiliza para elaborar os estudos secundários, certo? Para que a gente não possa confundir. Quando a gente fala de estudo secundário, a gente não vai a campo, né? Então, a gente não vai aplicar questionário, a gente não vai fazer coleta de material biológico, por exemplo, nada disso. A gente só utiliza o que está disponível na literatura, certo? E esses estudos secundários, eles podem levar de 6 meses a 3 anos para ficarem prontos, para que a gente possa ter um resultado que possa ser utilizado. Comparando com estudos, por exemplo, estudos clínicos, estudos que necessitam, né, de coleta de dados em campo, pode parecer que esses estudos são mais rápidos, e de fato são. Mas quando a gente pensa no contexto da tomada de decisão, esse tempo ele já fica um pouco mais apertado, né? Para quem tem vivência na área da gestão em saúde, sabe que a tomada de decisão às vezes precisa acontecer em horas, né? Então, o ministro da Saúde precisa saber, né, se é seguro transportar pacientes em estado grave, né, de um estado para o outro, por exemplo. Né, ele precisa dessa informação em um tempo muito rápido. Então, a gente não consegue esperar de 6 meses a 3 anos para ter um resultado, certo? E para isso, né, considerando, né, esse contexto, né, dessas pesquisas secundárias, como que a gente se organiza internamente, né, para poder gerenciar esse fomento a esses estudos secundários? Então, a gente possui parcerias com universidades, institutos de pesquisa, principalmente, para que essas instituições possam nos auxiliar na elaboração desses estudos, certo? Então, eu vou falar um pouco dos estudos de respostas rápidas mais na frente, mas focando nos estudos secundários tradicionais, que foram esses que eu mostrei agora há pouco, a gente conta com a parceria dessas instituições. E por que isso? Né? São estudos que demoram de 6 meses a 3 anos para serem elaborados. E por causa desse tempo, a gente não consegue elaborá-los dentro do Ministério da Saúde. Então, o que a gente consegue fazer é utilizar de orçamento financeiro e de parceria para que esses estudos sejam elaborados, certo? Então, é por isso que a gente tem essas parcerias com essas instituições.
E aí, alguns exemplos das parcerias que a gente possui para que a gente possa executar e elaborar esses estudos secundários, certo? Então, a gente tem parcerias por meio do PROAD-SUS. Para quem não conhece, o PROAD-SUS é o Programa de Apoio ao Desenvolvimento Institucional do SUS, certo? E aí, dentro desse programa, estão filiados alguns hospitais que a gente conhece como hospitais de excelência, certo? E aí, dentre esses hospitais, a gente tem o Hospital do Coração e o Hospital Sírio-Libanês. São dois hospitais que são nossos parceiros, parceiros da nossa coordenação, e que nos auxiliam na elaboração desses estudos secundários, mas também na execução de outras ações, como capacitação em método, né, padronização metodológica, todas essas ações voltadas para as evidências, para apoio à tomada de decisão em saúde. A gente também tem, para além do PROAD-SUS, parcerias do tipo carta-acordo, tá? Então, são parcerias que a gente chama de contratação direta, né? Por meio de aporte orçamentário. A gente estabelece essas parcerias específicas. Então, atualmente, a gente tem duas parcerias do tipo carta-acordo com o Centro Cochrane do Brasil e também com a Universidade Federal do Estado de São Paulo, a Unifesp. E essas instituições também nos auxiliam na elaboração desses estudos, né? E, por fim, a gente tem as chamadas públicas, que são os famosos editais, né, de seleção de propostas de pesquisa. Para quem está assistindo, né, quem é pesquisador, quem atua em algum núcleo de pesquisa, e para quem também, né, é professor universitário, já deve ter participado, já deve ter tido conhecimento das chamadas públicas que o DECIT lança, tá? Então, a gente atua também em chamadas públicas específicas para esses tipos de estudo que eu falei, para revisões sistemáticas, avaliações econômicas, síntese de evidências, certo? E aí, por que que a gente lança mão dessas parcerias, né, dessas iniciativas? Porque, assim, dentro do Ministério da Saúde, a gente tem um volume muito grande de demandas, muito grande. Então, a gente, né, enquanto membros dessa coordenação, a gente não consegue dar conta de tudo sozinho. Então, a gente lança mão dessas parcerias para que a gente consiga dar vazão a essas demandas, né, e não deixar os nossos gestores desamparados, né, digamos, pela falta de evidências. Então, a gente utiliza dessas parcerias, certo, para que a gente consiga trabalhar nisso. E aí, anteriormente eu falei para vocês que esses estudos secundários, né, eles são elaborados por meio dessas parcerias externas, porque eles têm um tempo mais longo de elaboração. Mas, ainda assim, a gente internamente, dentro do Ministério da Saúde, a gente elabora estudos, nós mesmos colocamos a mão na massa para elaborar estudos para atender às demandas do Ministério. E aí, vocês devem estar se perguntando, mas Roberto, os estudos não demoram de 6 meses a 3 anos, né? Vocês ficam 3 anos fazendo estudos? Não. Por conta desse tempo, né, e dessa urgência que os gestores possuem para tomar essas decisões e para utilizar essas evidências, a gente trabalhou em estratégias de elaborar esses estudos de uma forma mais rápida. Então, por isso que a gente fala, né, e fala-se muito hoje em dia sobre os estudos de respostas rápidas, né, as revisões rápidas. Elas vêm muito nesse sentido da gente conseguir preencher essa lacuna de tempo, né, que existe no contexto da tomada de decisão em saúde. E aí, no contexto do nosso portfólio, do nosso serviço, eu trago aqui para vocês os tipos de produtos que a gente elabora internamente, tá? E que são produtos que a gente também fomenta, né? Que a gente também conta com a parceria de alguma instituição externa ao Ministério da Saúde para nos auxiliar, pensando muito no volume de demandas que a gente tem, tá? Então, o primeiro tipo de produto que a gente tem, que é o produto mais rápido, o produto mais simples, é o produto que chama inventário de referências, certo? E antes de eu explicar o que é o inventário de referências, só para deixar esclarecido, todos esses produtos que a gente elabora internamente, eles possuem uma metodologia parecida, certo? Então, a gente costuma se espelhar nos métodos tradicionais da revisão
sistemática, certo? Que a gente define uma pergunta de pesquisa, né? A gente define critérios para escolher, né? Para incluir ou excluir algum estudo, a gente define quais dados a gente vai extrair desses estudos, como que a gente faz essa seleção, tá? Aqui o propósito não é mostrar como se faz uma revisão sistemática, mas assim, o método da revisão sistemática, ele é um espelho para que a gente possa adaptá-lo para conseguir atender a essas demandas específicas, tá? Então, o inventário de referências, ele é o nosso produto mais rápido, ele é elaborado num prazo de 5 dias, mas esse prazo pode variar, depender do contexto atual, né, e da demanda também, pode ser um pouco mais rápido ou um pouco mais demorado, tá? E o que é o inventário? Ele nada mais é do que uma lista de referências relacionada a um determinado tema, né? Então, vamos supor que eu quero saber quais são os custos para se manter uma equipe de saúde bucal, por exemplo. E aí eu trago esse exemplo, né, que foi um dos estudos que a gente fez, um dos inventários. Então, a gente foi à literatura e a gente elencou, a gente fez uma lista de referências que falavam sobre custos para manutenção de uma equipe de saúde bucal, certo? Então, esse tipo de estudo, ele é aquele produto ideal para quando o gestor não tem muito tempo para ler um relatório longo e quando ele precisa de uma decisão muito rápida, precisa de uma informação muito rápida e que não precisa ser tão aprofundada, né? E aí eu falo que não é tão aprofundado porque aqui a gente apenas olha nos títulos e nos resumos dos artigos e elenca num documento, né, quais são as referências que falam daquele determinado tópico que foi demandado, certo? O segundo tipo de produto que a gente tem, que ele é um produto de um tempo intermediário, digamos, é o sumário de resumos, certo? E diferente do inventário de referências, que apenas apresenta uma lista, no sumário de resumos a gente faz um resumo do resumo, né? Então, nos artigos científicos, a gente tem aquele abstract, a gente tem um resuminho do artigo mostrando o objetivo, o método e o resultado, né? E a conclusão. No sumário de resumos, a gente avalia todos os resumos dos artigos que a gente selecionou sobre aquele determinado tema e a gente faz um sumário, né, um texto sumarizado com essas principais informações que não são tão abrangentes nem aprofundadas, mas que podem dar para esse gestor uma ideia do que existe na literatura sobre aquele tema, né? Então, o sumário de resumos, ele já pode, por exemplo, dar mais informações, por exemplo, sobre eficácia, segurança ou até mesmo custo, né? Se essas informações estiverem disponíveis em um resumo de artigo, por exemplo. Então, esse tipo de estudo é bastante utilizado, a gente utiliza muito no Ministério da Saúde, ele tem sido bastante útil para dar respostas mais pontuais e mais rápidas para alguns gestores. E ainda nesse contexto do sumário de resumos, a gente ainda elabora produtos que se assemelham ao sumário de resumos, mas que estão mais voltados para orientações e recomendações, ou para conceitos, por exemplo, né? A gente sabe que a COVID é uma doença muito nova, então a gente não sabia muito bem, né, logo no início da pandemia, quais eram as definições para caso suspeito, né, caso confirmado, caso provável. Então, a gente elaborou um estudo que a gente fez um sumário de conceitos, né? A gente buscou na literatura quais que eram os conceitos e definições para cada uma dessas nomenclaturas ou classificações, certo? Relacionadas à COVID-19. E isso era importante para os gestores, né, desenvolverem seus protocolos, né, e atuarem nesse sentido. Então, esse é um exemplo também de como que esse tipo de material pode ser utilizado, né? Você não precisa olhar só para resultados de eficácia, segurança, mas também você pode fazer um sumário de conceitos ou até de orientações, por exemplo, né? Orientações quanto ao uso de máscaras, por exemplo, orientações sobre distanciamento social, por exemplo, orientações sobre etiquetas de higiene. Então, é possível você fazer um sumário também voltado para orientações, né, para recomendações de instituições, certo? Aprofundando um pouco mais, né, nos estudos que a gente faz, a gente tem a revisão rápida, tá? Então, a revisão rápida, eu acho que é o tipo de estudo mais conhecido, mais falado, porque ela é a que mais se assemelha em sua estrutura, em seu método, à revisão sistemática, certo? A revisão sistemática tradicional. E aí, qual que é a diferença entre a revisão sistemática tradicional e a revisão rápida?
algumas etapas na revisão rápida são suprimidas, certo? E utiliza-se de algumas estratégias para poder otimizar esse tempo e conseguir dar uma resposta para esse demandante. Tá? Então, na revisão rápida, a gente pode utilizar menos bases de dados do que uma revisão sistemática tradicional, por exemplo. Então, ao invés de usar 10 bases de dados, eu vou utilizar 3. E aí, quando eu falo base de dados, são as fontes de informação onde a gente vai encontrar esses artigos científicos ou esses documentos institucionais, por exemplo, um portal da Organização Mundial da Saúde, né? A Biblioteca Virtual em Saúde, né? A BVS, o próprio periódico CAPES. Então, essas são bases de dados, né? E aí, na revisão rápida, a gente não tem a necessidade de utilizar o maior número possível de bases, justamente porque a gente tem um tempo limitado. Além disso, na revisão rápida, a gente consegue encurtar alguns caminhos por meio, por exemplo, né, na revisão sistemática tradicional, a gente vai selecionar os estudos, a gente vai ler os estudos sempre com mais de uma pessoa na equipe. Né? Para quem conhece a revisão sistemática, sabe que não dá para fazer revisão sozinho. Né? Você sempre vai ter que ter uma pessoa lendo junto com você, para que você evite perder algum artigo, né, algum estudo, e depois, no final, você faz um consenso para saber se teve alguma discordância nessa seleção. Na revisão rápida, já é possível fazer esse trabalho individualmente, ou pelo menos tendo uma pessoa só para validar, ao invés de ter duas pessoas, no mínimo, para poder fazer o mesmo trabalho. E por que isso? Né? A gente sabe que quando a gente tem mais de duas pessoas fazendo o mesmo trabalho, isso exige mais tempo, certo? Então, na revisão rápida, a gente faz dessa forma, mas sempre considerando e arcando com os riscos de se perder algum estudo, né, que porventura não veio na busca ou que não foi selecionado, certo? Então, já falando de riscos, assim, esses são riscos que a gente arca, né, que a gente considera quando a gente vai elaborar estudos de respostas rápidas. Né? A gente coloca na balança as prioridades de informações que esse demandante quer e o tempo de resposta que ele quer. Né? A gente não consegue entregar tudo num tempo de resposta limitado. Então, a gente precisa fazer esses acordos. E aí, na revisão rápida, é o maior exemplo disso. Assim, a gente consegue fazer esses acordos de uma forma bem personalizada. Vou falar um pouco disso mais na frente. A revisão rápida é um tipo de estudo que normalmente a gente elabora em 40 dias úteis, tá? E é um tipo de estudo que pode avaliar tanto prevalência, incidência, né, frequência de eventos, eficácia e segurança de algum tratamento, por exemplo, acurácia de algum teste de diagnóstico e outros aspectos, né, mortalidade e outros tipos de resultado, certo? E, por fim, a gente tem a síntese rápida para políticas, que, semelhante à síntese de evidências para políticas que eu falei anteriormente, nos produtos externos, ela também foca em discutir barreiras e facilitadores para a implementação dos resultados obtidos, mas, assim como na revisão rápida, na síntese rápida de evidências, a gente faz algumas adaptações metodológicas para que a gente consiga elaborar esse produto no tempo que o gestor precisa ou que o demandante precisa, certo? E, por fim, o diálogo de políticas, ele também entra nesse guia de produtos internos, tá? E aí, nesse caso, né, no contexto de promover um diálogo de políticas internamente, ele não vai sofrer um atraso em termos de... não vai sofrer alteração de prazo, ele não vai ser elaborado de forma mais rápida, mas ele pode vir acompanhando uma síntese rápida para políticas. E aí eu trago aqui para vocês alguns exemplos de produtos que a gente elaborou no Ministério da Saúde, certo? Então, a gente elaborou vários inventários de referências sobre informações relacionadas à botânica, fitoquímica, farmacologia clínica e uso tradicional de medicamentos fitoterápicos. Então, essa foi uma demanda feita pelo Departamento de Assistência Farmacêutica lá do Ministério da Saúde, que precisava de informações relacionadas a esses medicamentos. A gente fez um sumário de resumos sobre definições de doenças raras, focando, né, nas evidências disponíveis em documentos institucionais, então guias, diretrizes, informativos, ou estudos, né,
de revisão narrativa, sistemática ou revisão de escopo. A gente promoveu um diálogo de políticas sobre intercambialidade entre medicamentos biológicos. Então, nesse diálogo de políticas, a gente reuniu representantes da sociedade civil, a gente incluiu representantes da Anvisa, do Ministério da Saúde, profissionais de saúde, pesquisadores, então vários atores interessados na temática da intercambialidade, né, na troca de medicamentos biológicos. No âmbito de revisão rápida, a gente fez uma revisão rápida sobre alternativas terapêuticas e seguras e eficazes à talidomida para o tratamento do eritema nodoso rancênico. E o exemplo de síntese que a gente tem, síntese rápida, que nós fizemos sobre estratégias para a prevenção da gravidez não intencional em crianças e jovens de 10 a 19 anos. Então, esses são alguns exemplos de estudos que a gente fez. E aí, gostaria só de ressaltar que são exemplos que vão além, né, do que a gente conhece muito sobre incorporação de tecnologias de saúde ou protocolos, né, criação de protocolos. A gente, na coordenação de evidências, a gente busca atender diferentes tipos de tomadas de decisão, então relacionadas à disponibilização de medicamentos, né, a aspectos mais logísticos, aspectos operacionais, né, para auxiliar a formulação de alguma política ou de alguma ação. Como que a gente se organiza internamente? Então, dentro da nossa coordenação, a gente tem três núcleos, tá? Núcleo de informações estratégicas, eu não trouxe ele aqui porque ele é um núcleo que não atua diretamente na elaboração de estudos, mas nós temos o núcleo de evidências e o núcleo de avaliação de políticas, que são dois núcleos que estão atuando principalmente no atendimento a demandas por evidências do Ministério da Saúde. Tá? Então, é uma equipe composta por 10 pessoas no total atualmente, e essas 10 pessoas colocam a mão na massa para elaborar internamente estudos de resposta rápida que atendem às demandas do Ministério da Saúde. A gente tem um fluxo de planejamento de estudos secundários e um fluxo de elaboração, tá? Então, esse planejamento ele se baseia muito no alinhamento com esse demandante. Nossos demandantes no Ministério são as áreas técnicas, então a área da vigilância, a área da atenção especializada, da assistência farmacêutica, da saúde indígena. Então, a gente faz um alinhamento com esse demandante para entender melhor qual que é o problema dele, transformar isso numa pergunta de pesquisa e planejar esse estudo. Então, fazer um protocolo de estudo, descrevendo todas as etapas metodológicas, estabelecendo um cronograma, certo? E aspectos elaboração e apresentação dos resultados desses estudos. E a gente tem um fluxo de elaboração de estudos secundários, no qual a gente estabelece quais são as etapas dentro da nossa rotina de trabalho para poder elaborar esses estudos. Certo? Então, a gente define pontos focais, né? A gente sempre tem um líder para caminhar, né? Carregar esse grupo, né? Esse estudo. A gente sempre tem definição de reuniões, alinhamentos, né? Definição de aspectos de extração de dados, como que esse estudo vai ser apresentado, quais são as bases de dados que serão utilizadas, certo? E como que a gente se organiza internamente também para registrar todo esse processo que é feito, certo? Porque, afinal de contas, a gente está dentro de um órgão público, né? Então, a gente precisa ter esse olhar um pouco mais organizacional para que a gente consiga inseri-lo dentro de um processo de trabalho. E aí, eu trago alguns aspectos importantes quando a gente pensa na instituição de institucionalização de um serviço de produção de evidências. E aí eu falo principalmente para você que está ouvindo, que trabalha numa universidade, num núcleo de evidências, ou que tem vontade de trabalhar com produção de evidência, principalmente para política, né, para tomada de decisão, para políticas de saúde. É muito importante a aproximação com o demandante, né? A gente da coordenação está sempre buscando a aproximação com as áreas técnicas do Ministério da Saúde, que poderão ser também o demandante de vocês, né? Sejam representantes de alguma instituição, núcleo de pesquisa, algum núcleo de evidências, né? Ou núcleo de avaliação de tecnologias de saúde. Esteja sempre próximo ao seu demandante, para que ele se sinta parte do processo e que você consiga entender da melhor forma qual que é a demanda, porque isso facilita muito na hora de desenhar esse estudo rápido que vai ser feito. E
Isso facilita até, faz com que ele seja um estudo elaborado de uma forma mais rápida, seja compreendido de uma melhor forma, e também que ele possa, né, que ele tenha a possibilidade de ser melhor utilizado por esse demandante. Priorização de demandas é muito importante, principalmente pensando nesse contexto do tempo, né, da rapidez, de mostrar para o demandante que ele precisa priorizar. A gente sabe que no contexto de saúde pública, tudo é importante, né? Tudo é prioridade. Mas a gente não consegue trabalhar num mundo onde existem 1 milhão de prioridades. A gente precisa definir 10 prioridades, 3 prioridades. E isso é muito importante quando você for oferecer ou desenvolver esse serviço para algum demandante, seja dentro do hospital, seja para o Poder Judiciário, por exemplo, seja na sua secretaria, né, estadual ou municipal de saúde. A construção conjunta, né? Então, assim, ainda resgatando essa questão da aproximação com o demandante, mas também pensar, né, na gente que atua com produção de evidências como pessoas que vão multiplicar esse trabalho em rede, essa aproximação. Então, trazer para perto os demandantes, os pesquisadores, os comunicadores, né, quem trabalha com comunicação de evidência, e as pessoas, né, os próprios gestores desse serviço de produção de evidência. A comunicação de evidências é algo muito importante também, né? Seja pela divulgação, disseminação, considerando o seu público-alvo, certo? Então, a gente tem a divulgação aí para a massa, para a população inteira, a gente tem a disseminação, que tem um direcionamento maior, né? Talvez para um tomador de decisão, para um profissional da saúde, né, que está lá na ponta, para a indústria, por exemplo. Então, é importante quando se trabalha com produção de evidência, pensar em como que você vai comunicar essa evidência, para que a gente também possa promover esse uso da evidência, né? A gente que, principalmente quem veio do mundo acadêmico, está muito acostumado com a linguagem e com o formato de artigo científico, os jargões científicos, né? Principalmente no Brasil, onde a pesquisa, né, é muito baseada nessa questão da produção acadêmica, né, da publicação, mas quando a gente pensa em uso de evidência e tomada de decisão e política de saúde, a gente precisa pensar além, né? Então, para além do artigo científico, como que eu posso comunicar essas evidências? Será que eu posso fazer um vídeo? Será que eu posso fazer um infográfico, né, um resumo executivo, né, para facilitar a compreensão dessas evidências, pensando na linguagem, né, e no significado daquilo. O trabalho em rede, né? Então, sempre buscar, não só internamente, mas externamente ao seu contexto, colaboradores, né? Compartilhamento de iniciativas, desafios. Então, né, o exemplo que eu dei da Coalizão Brasileira para Evidências é um ótimo exemplo sobre trabalho em rede, né? Onde a gente busca fazer um intercâmbio, né, de atividades, de iniciativas. Isso é muito importante para que você possa estar sempre inovando. Todos mostram que hoje ainda não existe uma receita de bolo, mas o mais importante, independente do que você vai adaptar, é mostrar qual que é a adaptação que você fez e que essa adaptação atenda à sua necessidade. E, por fim, nesses pontos importantes, a transparência. Ela é essencial para garantir que esses estudos sejam reprodutíveis, né? Quando a gente fala de estudo secundário, a gente tem protocolo de estudo, a gente tem estratégia de busca, bases de dados. Então, assim, é importante ser transparente e mostrar quais foram os caminhos que você percorreu para poder atingir esse objetivo final. E aí, finalizando, eu trago aqui para vocês alguns outros exemplos de serviços de respostas rápidas, né? Outras iniciativas no mundo. Eu trouxe 3 exemplos aqui que são muito fortes, tá? Então, a gente tem o exemplo do serviço de respostas rápidas da McMaster, no Canadá, que é um serviço que atua, né, é muito assim, semelhante ao nosso, porque foca, né, em políticas de saúde como um todo. Então, existem vários tipos de produtos que também possuem características que atendem a tempos específicos de resposta. O serviço do CADIT também é do Canadá, e aqui mais voltado para avaliação de tecnologias de saúde, que elabora serviços, né, pensando também nesse tempo hábil para responder a esses demandantes. E trago também o exemplo da Cochrane, né? A colaboração Cochrane tem um grupo específico para discutir métodos de revisões rápidas e tem, né, tem avançado mais e mais nesse sentido. Então, essas são algumas das iniciativas,
certo? Mas, assim, atualmente, né, principalmente considerando o contexto da EVPnet Brasil, que é essa rede brasileira para políticas informadas por evidências, a gente tem vários núcleos de evidências em diferentes estados do Brasil e municípios, os quais estão trabalhando e buscando se aprimorar para poder atender demandas do seu contexto. Né? Então, assim como a gente do Ministério da Saúde trabalha para poder atender demandas do Ministério, esses núcleos de evidências, né, atuam para atender demandas das secretarias estaduais e municipais de saúde ou de algum hospital em específico, certo? Então, eu acho que era isso, né? Espero que tenha sido bacana, espero que vocês tenham gostado. Me coloco à disposição, tá? Esse é o meu contato e agradeço muito pela oportunidade, mais uma vez, Ana e todos os organizadores do evento, e fico à disposição para perguntas, dúvidas, sugestões. Obrigada, Roberta. Nós temos algumas perguntas, sim. Eu vou falar para você, mas primeiro eu gostaria de te parabenizar pela sua apresentação. Foi bastante enriquecedora, muito simples e fácil, principalmente para quem não tem o conhecimento na área, para quem está começando a trilhar esse caminho, né, das evidências, né? Então, isso é muito importante. Então, foi bastante interessante a sua apresentação. Muito obrigada. Bom, a Viviane Carvalho, ela pergunta qual é o maior desafio de trabalhar em um núcleo de evidências que produz respostas rápidas para a gestão? É uma ótima pergunta. Dentro do nosso trabalho internamente, eu sempre falo disso, e eu acho que o maior desafio é lidar com as externalidades, né, da produção da evidência. E quando eu falo externalidade, é o contexto que a gente vive. Né, lidar com o contexto político, lidar com a rotatividade de gestores. Né, a gente sabe que a gente vive num país onde as eleições acontecem de 4 em 4 anos, e no Poder Executivo, sempre que a gente tem um novo chefe de Estado, todos os líderes, né, das pastas mudam. Né? Então, vai mudar ministro, vai mudar secretário, vai mudar diretor, coordenador, e isso é um desafio muito grande. Né, não só para essa questão da produção de evidência, mas acho que para as políticas públicas como um todo. Então, esse é um desafio muito grande, lidar com a rotatividade, mas também com o contexto político, que a gente sabe que influencia, né, e está relacionado à tomada de decisão, né, e aí falando no nosso caso em saúde. Então, eu acho que esse é o maior desafio, porque a gente que trabalha com evidência científica, a gente segue uma linha muito pragmática, muito crítica, né, que busca muito a transparência. Então, principalmente nos tempos atuais, é muito desafiador fazer esse tipo de trabalho que a gente faz. Mas eu acredito que ele é um trabalho muito importante, né, e que precisa ser reforçado, né, a gente precisa ter resistência, né, para conseguir manter esse trabalho, né, e mostrar o quanto que ele é importante. O Antônio Gasparotto, ele pergunta, então, na verdade, pode-se dizer que não existe um produto melhor do que o outro, mas sim um melhor produto que contempla a melhor resposta mediante o tempo? Isso, exatamente, Antônio, é ótima sua colocação, é exatamente isso. Não existe o certo e errado, não existe um produto melhor do que o outro, tudo vai depender do seu contexto. Certo? Então, vai depender se a sua demanda precisa ser atendida em 2 dias, 5, 10 dias. Vai depender se a sua demanda precisa ser aprofundada, se ela é uma demanda restrita, sigilosa, se ela pode ser publicizada. Então, tudo isso vai influenciar o tipo de produto e como que você vai planejar esse produto. Temos várias mensagens te parabenizando. A Auria Guiar está dizendo que muito legal essa sua divulgação dos resultados ofertados para a gestão, um exemplo de oferta de produtos para os demais núcleos de evidência. O Arthur Santos também está te parabenizando, extremamente importante essa iniciativa. E também temos alguns pedidos, como da Priscila, para você enviar o link, ou dizer onde o link está disponibilizando o portfólio, né, que você apresentou. E também se você pode disponibilizar o material da palestra, embora esse material, a palestra esteja gravada também, eu acho que vai ser disponibilizado depois pelo Telesaúde, mas eles estão pedindo o material da palestra, se você puder
disponibilizar. E eu tenho uma pergunta minha, uma discussãozinha. Você comentou agora no final sobre a questão da divulgação, né, das evidências, a divulgação para os gestores, a divulgação para os profissionais de saúde e para a massa, né? Tem como lidar com esses diferentes materiais, esses diferentes produtos de divulgação, né? Mas tem dentro da coordenação algum setor, ou deveria ter, não sei, para essa divulgação ser sempre feita, independente de qual evidência, de qual produto, para a população em geral? Não seria importante, independente de que material, de que evidência que está sendo gerada, a população deveria receber, claro, de uma forma específica, voltada para ela, o material produzido especificamente, porque fica muito longe, né? Claro que isso vem mudando ao longo do tempo, mas é muito longe a academia, a produção científica da população geral, né? A gente viu um boom de informação e aí eles também são inundados com fake news. Então é uma luta muito grande, né? Entre informação científica, evidências e fake news. Então eu queria saber se dentro da coordenação existe também um trabalho em relação a isso, específico para a população geral, transmitir essa informação, essa evidência que está sendo gerada para a população geral. Ótimo, Ana, obrigada pela sua pergunta. Antes de responder, eu coloquei aqui no chat, tá, da plataforma, o link para acesso ao nosso portfólio e vou colocar também o link para o arquivo da apresentação. Tá? Que foi solicitado por quem está assistindo. E a sua pergunta é muito boa, porque ela chega num outro desafio muito grande para a gente, que trabalha com produção de evidência científica, considerando o contexto público, né? Considerando onde que a gente está. A gente está dentro de um órgão público, né? do Poder Executivo brasileiro. Dentro da nossa coordenação, hoje a gente não possui uma iniciativa específica para divulgação de resultados de pesquisa para a população. A gente tem focado no nosso público-alvo principal, que é o gestor, certo? Porque ele está mais próximo de nós, mas algumas das nossas iniciativas viabilizam a elaboração de materiais de comunicação desses resultados de pesquisa que serão direcionados a um público-alvo específico, a depender do que foi alinhado com o demandante. Então, a gente está no desenvolvimento dessa ação, né? A gente tem buscado aprender e se aproximar de especialistas e comunicadores para que a gente possa compreender qual que é a melhor forma de fazer isso e como fazer isso, mas dentro da nossa coordenação a gente não tem uma ação específica voltada para a população em geral, mas a gente reconhece a importância disso, sobretudo nos tempos atuais, né, no boom das fake news, nesse contexto de pandemia. O Ministério da Saúde, ele possui, né, uma secretaria específica para comunicação, que centraliza essa comunicação, certo? Mas a gente tem buscado formas de definir, considerando aspectos de sensibilidade política institucional, de relevância dos resultados e também da forma de apresentação, qual que seria o melhor caminho a se seguir. Então, a gente ainda está à busca, sabe, dessa resposta, assim, a gente tem trabalhado nisso e nosso objetivo é conseguir aprender com quem faz isso também, né? Então, dentro dessa própria coalizão e de outras iniciativas que a gente tem buscado fazer esse intercâmbio para que a gente possa aprender com quem comunica, né, evidências tanto para a população quanto para outros públicos. Opa, tem mais uma pergunta, obrigada, do Antônio também. Toda demanda exigida pelo Ministério sempre foi colocada em prática ou já aconteceu de uma resposta não compactuar com o que era esperado pelo sistema e a síntese foi descartada? Vocês não utilizaram aquele produto? Ótima pergunta, Antônio. Normalmente, é comum a gente produzir estudos secundários que não vão atender aquela expectativa do demandante, principalmente quando se trata de eficácia e segurança de algum medicamento ou quantidade de evidências sobre determinado tema, né? A gente sabe disso.
E é comum as áreas técnicas ficarem um pouco frustradas porque o resultado não atendia ao que elas esperavam. Mas a gente sempre busca sinalizar para esses demandantes que a ausência daquele resultado esperado não é um resultado negativo. É um resultado importante. Isso mostra que precisa de mais estudos serem feitos, né? Estudos de melhor qualidade. Então, a gente sempre busca direcionar essas áreas nesse sentido. E a gente está desenvolvendo um trabalho agora de coletar percepções e feedbacks desses demandantes sobre como que essas evidências foram utilizadas e se elas foram utilizadas. A gente está trabalhando nisso, a gente está se estruturando para isso, porque a gente considera que essa é uma forma da gente avaliar o uso da evidência, né? A gente fala muito aqui do uso da evidência, mas a gente nem sempre sabe se ela está sendo utilizada ou não. Então, o nosso foco é aprimorar esse processo, estruturar, né, o nosso trabalho para que a gente consiga fazer esse tipo de avaliação, né, e no futuro até poder divulgar, elaborar algum material, alguma coisa que traga esse debate, né, e que traga direcionamentos para a prática relacionada a isso. A Viviane Carvalho ela tem mais uma pergunta. Existe um perfil técnico desejável para trabalhar em um núcleo de evidência? Ótima pergunta, Viviane. Considerando a experiência que a gente tem no Ministério da Saúde, vai depender muito do contexto que está esse núcleo de evidências, né? Se esse núcleo está sendo criado agora, né? Se ele está sendo um núcleo, né, emergente, novo, eu acho que existe mais oportunidade e abertura para pessoas que não possuem muita experiência. Né? Então, assim, ter um pesquisador sênior, uma pessoa que tem experiência, mas recrutar aquelas pessoas que têm interesse em aprender. Eu acho que quando se está começando esse trabalho, né, existe mais oportunidade de trazer mais pessoas para perto, né, para que elas possam aprender e se ampliar essa rede. Agora, quando a gente fala de um contexto onde existe um volume de demandas muito grande, onde a sensibilidade política das demandas é muito, muito alta, eu acredito que seria necessário um perfil um pouco mais experiente, né? Uma pessoa que tenha conhecimento de estudos secundários, por exemplo, que saiba o que é revisão sistemática, que saiba, né, o que é esse processo de leitura, de seleção, de estudos, avaliação da qualidade metodológica, são aspectos muito importantes. Pessoas que tenham conhecimento de epidemiologia, né? Então, pessoas que saibam sobre frequência, sobre eventos epidemiológicos. Eu acredito que essas sejam informações, pontos básicos numa pessoa que vai trabalhar com produção de evidência. E também pessoas que tenham uma compreensão, né, de leitura em inglês. A gente fala isso porque a maioria dos estudos que a gente lê são publicados em inglês, poucos são divulgados em espanhol ou português, mas também nesse sentido, né, de assim como outras pessoas podem ter oportunidade de aprender sobre evidências, né, nesse trabalho em rede, fomentar também essa formação em língua inglesa para facilitar e ampliar essas possibilidades, né, principalmente considerando que o Brasil é um país que tem essa dificuldade, né, onde as pessoas não têm muito acesso à educação e, sobretudo, né, principalmente à língua estrangeira, por exemplo. Então, para se alcançar esse perfil, eu reforço que a importância do trabalho em rede, né? Instituições que são mais experientes, que são mais antigas, ajudem as instituições novas, ajudem quem quer criar um núcleo de evidências, né? Pesquisadores, professores mais experientes, tragam para perto seus alunos de pós-graduação, de graduação, porque só assim, né, a gente descentralizando e difundindo, a gente vai conseguir dar mais capacidade para quem tem interesse, né? E a gente vai conseguir atender a mais demandas e mostrar mais a importância das evidências científicas. Obrigada, Roberta. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Mas a Simone parabenizando. Gostaria de colocar mais alguma coisa, Roberta, mais alguma consideração? Não, eu queria apenas agradecer a essa oportunidade. Eu acho que é muito importante essa iniciativa desse evento, de conhecer e de trazer o Ministério da Saúde para conhecer como que a gente trabalha. Para a gente é muito importante conhecer as outras pessoas também, né? Nos colocar, né, para abrir a porta de casa. Eu acho que para a gente é muito importante isso, a gente se coloca à disposição
para contribuições, para dúvidas, para parcerias, para, né, qualquer tipo de contato. A gente acredita que o trabalho coletivo é muito mais produtivo. Tá? Então, eu deixei o meu contato, vou colocar aqui no chat o arquivo da apresentação, certo? Mas é isso, assim, é mais agradecer mesmo e espero que vocês tenham gostado. E a gente fica à disposição. Muito obrigada. Foi ótimo, nós que agradecemos. Foi muito enriquecedor. Eu vou aproveitar e convidar a todos para as apresentações de amanhã. Então, lembrando que amanhã nós começamos às 8 também, com os modelos institucionais de PIB e plataformas de tradução do conhecimento, né, com a palestra do Dr. Ulisses Panicetti, às 8 horas. Depois, às 9, nós temos a institucionalização de evidências, relato de experiências, com a Maritza Carla de Bortoli e a Cristine Cavaleiro. Depois nós temos à tarde, às 14 horas, duas sessões, uma oficina, como construir respostas rápidas, com o Natan Souza da UFMG e a Lívia Probst e Maritza Carlos também de Bortoli. E depois, simultaneamente, numa outra sessão, nós temos diálogos de políticas para e como realizar, com o Davi Marques Romão e Laura de Santos Boeira. Na realidade são três, e o Nélio também, coordenado pelo André de Assis. Então, novamente, nós agradecemos, Roberta, sua participação, essa palestra que foi excelente. Obrigado a participação de todos vocês e nós contamos com a presença de todos amanhã. Obrigada. Muito obrigada, pessoal. Aproveitem o evento.